Olá, meu nome é Kátia Nascimento, professora de Biscuit, e hoje eu vim ensinar para vocês essa linda peça, que é uma Mamãe Noel, mas que depois, em outras ocasiões, a gente pode estar usando com outros temas, tá? Vou mostrar para vocês um pouco dos produtos da Kit e espero que vocês gostem. Vou estar usando a massa de Biscuit da Kit, tá bom? Tem todas as cores. Aqui nós vamos estar usando a pele, a preta com branco para fazer esse grisalho, a branca e a vermelha, tá? Vamos estar utilizando os produtos da Kit, as cianinhas, as florzinhas, para compor os detalhes, os acabamentos, tá? Tem as cianinhas, ó, tem várias cores. Todos esses produtos vocês encontram na loja daqui, da Caçula, tá? É a linha da Kit, a linha da Caçula. E aqui nós vamos estar usando, essa peça aqui, ela é um porta-toalha, mas pode também estar usando ela como um enfeite de porta, tá? Para o Natal. Aqui eu vou estar usando essas argolas aqui, pode ser de plástico ou de metal, ou de madeira, aí o gosto de vocês, tá? Tem esse outro modelo aqui também, ó, tá? E aí vocês, fica a critério de vocês. Vamos começar fazendo a cabeça, vamos começar a montar a montagem dela primeiro pela parte de biscuit. Primeiro nós vamos montar toda a parte de biscuit, tá? E depois a gente vai estar montando a base, tá? Para começar, vamos começar com a cabecinha, ó. Vou botar aqui. A gente começa com a cabeça, tá? Aqui tem aproximadamente 45 gramas de massa por pele. Eu vou fazer uma bola sem rachadura. A base do biscuit é sempre essa, uma bola, tá? Sem rachadura sempre, sempre lisinha. A mão tem que estar sempre limpa, tá? Porque senão pega sujeira, a superfície também. Sempre limpinho. Ó, fiz uma bola, né? E vou fazer agora uma coxinha, uma bolinha e uma coxinha. Essa é a base do biscuit, tá? Bolinha e aí faço uma coxinha. Coloco na base, na mesa, achato e aliso. Pra fazer a cabeça dela, tá? Aliso, ficando nesse formato aqui, ó, uma coxinha. Aqui, ó, tá? Aqui a gente achata um pouquinho, ó. Aqui a gente dá uma achatada aqui pra fazer quase o queixinho dela. Ó, desse jeitinho aqui. Tá? Aqui é como se fosse a testa. Aqui, ó, amassando o rosto, o queixinho dela. Tá bom? Feito isso, alisa, a gente vai fazer a marcação da boca. Isso aqui, ó, é um produto, uma peça alternativa. Para quem não tem todos os materiais, você pode pegar um canudo daqueles de milkshake e fazer a boquinha, tá? Faço a boquinha, marco, desse jeito aqui, tá? E com uma esteca, eu venho aqui e passo só o cantinho da boca. A covinha da boca, tá? Faço isso e reservo. Deixa aqui de ladinho. Agora nós vamos fazer os braços. Os bracinhos são duas bolinhas, tá? Novamente, sova. Aqui tem 18 gramas. Sovo. Sempre sovando, tá, gente? Sempre que for começar qualquer peça, sova. Eu aqui usei a bolinha só como medida. Ó, sovo, faço uma bolinha e vou fazer uma coxinha como se fosse a cabeça, só que mais longo. Alongo. Ó, como se fosse uma cabeça com a testa longa. Desse jeito aqui, fica um bastãozinho, tá? Bola, sovo,
e vou fazer uma bolinha. Bola e vou fazer um bastão. Alonguei, tá? Desse jeito aqui. Sempre que for partes do corpo, braços, pernas, se for sapatinho, orelha, tem que fazer do mesmo tamanho, tá? O mais próximo possível para não dar diferença. Ó, fica desse jeito aqui. Reservo. Vou fazer ensinar vocês a fazer o grisalho do cabelo. O grisalho é assim, eu pego uma parte preta e uma parte branca. Aí essa parte preta aqui, ó, eu separo assim em pedaços, tá? E a branca. Coloco e ó, misturo. E aí vou fazendo isso, ó, misturando desse jeito. Não mistura muito, se vocês quiserem que apareça mais branco, não misture tanto, porque senão vai ficar cinza, completamente cinza. Tá vendo? Aí aqui vocês que vão escolher o tanto do grisalho que vocês querem. Tá? Desse jeito aqui. O que que a gente faz? Pega uma parte dessa. Vou fazer uma bola para fazer essa parte aqui do cabelo. Eu vou estar ensinando essa parte aqui, tá? Da franja do cabelo dela. Fiz uma bola. Vou fazer uma coxinha longa. Desse jeito aqui, tá? Coloco na mesa chato. Pego um rolo. Dou uma aberturinha assim, ó. Tá? Vai ficar desse jeito aqui, como se fosse uma gota longa. Vou pegar a cabeça e vou botar aqui, ó. O grisalho, gente, nunca vai ficar idêntico um ao outro, porque são misturas, não tem como ficar idêntico. Ó, coloco aqui e puxo, ó. O ideal é deixar a cabeça secar um pouquinho, tá bom? Deixa a cabeça secar um pouquinho pra pegar firmeza. E para depois colocar o cabelo, fica mais fácil trabalhar, tá? Pego uma esteta, aqui atrás eu dou uma alisada, ó. Porque essa parte aqui tem que ficar lisa, que é a parte que a gente vai colar no EVA. E aqui eu vou marcar, vou fazer essa parte aqui, ó. Como se fossem os fios, tá? Eu vou estar fazendo essa parte aqui, ó, como se fossem os fios do cabelo, tá? Pego a esteca e vou fazendo assim, ó, as marcações, ó. E vou marcando, tá? Fica desse jeito. Fiz isso de um lado, vou fazer do outro, só que do outro menor, uma coxinha menor, uma bolinha. E uma coxinha alongada, desse jeito. Do mesmo jeito, eu vou marcar. Coloco aqui. Precisa colocar cola? Nesse caso, não, porque a massa ainda tá úmida, tá? Se a massa tivesse seca, a cabeça tivesse seca, eu teria que colocar assim. Mas nesse caso aqui, eu não tô colocando porque tá úmida. Aqui, se eu quiser, ó, eu posso colocar o cabelinho aqui, desse jeito. Posso colocar o cabelinho pra cá. A hora de escolher é essa, tá? É a hora que a gente tem pra dar formato ao cabelo. E aqui também eu marco, jogo pra trás, pra deixar bem retinho. E aqui eu faço as marcações. E marco de lado. Desse jeito aqui, tá? Esse aqui, aqui, ó, lado de cá. E essa parte aqui é a parte maior. Pra fazer esse fiapinho, é um rolinho, uma bolinha, faço um fiapinho mesmo, ó, desse jeito aqui, coloco aqui, ó, viro, coloco, desse jeito aqui, tiro o excesso e marco, tá? Agora nós vamos fazer as coxinhas, que é o rabinho de cavalo, da Maria Chiquinha dela.
Do mesmo jeito. Como a Maria é chiquinha, vamos fazer duas bolinhas do mesmo tamanho. Não vou misturar muito para não tirar o grisalho. Vou fazer duas bolas do mesmo tamanho. Gente, lembrando que a bolinha tem que ser lisa, porque senão, se ela tiver qualquer rachadura, ela abre, a tendência é abrir depois de seca, tá? Isso aqui ficou um pouquinho mais. Ó, fiz isso, vou fazer uma coxinha gorducha, ó. E aqui eu vou virar a ponta, ó. Desse jeitinho aqui, tá vendo? Olha, fica desse jeito. Faço uma e agora eu vou fazer o mesmo na outra. Ó. Essa aqui são as nossas coxinhas da Maria Chiquinha. Tá bom? Deixo aqui também. E agora eu vou reservar, vou deixar aqui quietinha. E vou começar a fazer a nossa base, tá? Pra fazer o vestidinho, esse vestidinho aqui, a gente tá fazendo no verde. O kit que vai pra vocês vai no verde, tá? O kit é verde, vestidinho verde. Eu vou estar ensinando no vermelho para vocês verem que também tem essa possibilidade. Mas vou ensinar a cortar esse babadinho aqui e fazer o babado. Peguei aqui 13. Aqui tem 13 por 35. Um pedaço de tecido tem 13 por 35. Dobro no meio. Dobro no meio novamente. Tá? E aí aqui embaixo eu vou fazer o corte. Pra fazer esse efeito aqui, ó, tá? De babadinho. Ó, corto. E vou fazer um zigue-zague, ó. Vou fazer um zigue-zague. Fica assim, tá? Vai ficar desse jeitinho aqui. Pra colar assim a linha, vocês podem colar tanto com cola instantânea, com cola de silicone ou com a cola quente, tá? Aqui eu vou estar utilizando a cola quente. Mede o tamanho que vocês querem, o tamanho do tecido, no caso. A cianinha, gente, pode ser dourada, pode ser vermelha, tá? Pode ser em várias cores. Se vocês fizerem fora do tema de Natal, pode estar usando rosa, rosa pink. Várias possibilidades, sem ser Natal, tá? E aqui eu vou pegar a cola quente e vou fazer isso aqui, ó. Faço a cola quente, lembrando que toda a linha que eu tô usando é da Kit. E vou colar aqui, ó. Não bota muita cola. Tá bom? Vem colando aos poucos. Não bota a cola de uma vez não, porque ela seca e se ela secar, ela não cola. Até o final. Cuidado com a cola quente, se tiver criança fazendo essa aula, pede a mamãe ou a vovó, alguém, um adulto para ajudar nessa parte aqui, porque a cola quente ela machuca, tá bom? Aqui ficou um pouquinho fora, ó, dou um pontinho aqui, ó. Tá? Fica desse jeito aqui. Fica desse jeito, tá? Feito isso, a gente pega a linha com a agulha. A linha 10, aquela linha de pipa. Eu dobro aqui primeiro, ó, pra fazer o acabamento. E venho fazendo um alinhavo. Venho fazendo um alinhavo. Em toda a extensão do tecido. Aqui, ó, antes de terminar, eu dobro essa pontinha aqui.
e venho terminando. Fiz isso. Finalizo aqui, ó. Corto excesso de linha. Aqui também. E acerto. Tá? Fica desse jeito aqui, ó. Em toda a extensão. Aqui não grudou cola. Tá? Ó, fica desse jeitinho aqui a nossa sainha. Tá? Assim. Ela era assim, vai ficar desse jeito. Eu vou estar usando essa vermelha aqui, só para vocês verem como dá para colar também ela, já depois de franzida. Pego a cianinha dourada, colo aqui, ó, comecinho. E venho colando, do mesmo jeito. Aqui eu vou estar montando na vermelha, tá? Para vocês verem a possibilidade de fazer em outras cores também. O kit de vocês vai com esse tecidinho aqui verde, tá? Com a cianinha vermelha ou dourada. Lacinho, esse lacinho aqui também vai. O kit vai completo, tá? Com fitinha. Vocês podem estar utilizando tanto como enfeite de porta, tá? Para Natal, ou como porta-guardanapo. Porta, toalha. Se vocês forem usar como enfeite de porta, não precisa colocar essa parte aqui. Se vocês forem usar como porta-toalha, sim, tá? Aí vamos começar a montagem. Eu vou pegar uma base de EVA medindo 14 centímetros quase, porque ela pega nessa ponta aqui, 14 por 13, 13 por 14, tá? Vocês vão pegar essa base aqui, recortar do mesmo jeitinho que eu cortei esse babadinho aqui, vocês cortam, vocês vão dobrar o EVA e vão cortar, tá? Pego um pedaço de fita, a fita ela mede 30 centímetros, tá? Um pedaço de 30 centímetros de fita, uma argola de madeira ou de metal, ou de plástico, ó. Aqui eu vou estar utilizando essa, mas no kit de vocês pode ir tanto essa de plástico quanto essa, quanto a de madeira, tá? Aí nós vamos fazer desse jeito, a montagem dessa da seguinte forma. Eu coloco aqui, ó, tá? Pego a cola quente. Vou pegar a cola quente, vou passar aqui, ó. Passa a cola quente. E vou colar.
cola aqui. Desse jeito, tá? Essa aqui é a nossa base. Pego um pedaço de fitilho de cetim também da Kit. Ele mede mais ou menos 30 centímetros também, tá? Dobro no meio. E vou botar aqui, tá? Dessa forma aqui. E vou colar. Aqui não precisa se preocupar tanto, porque aqui ainda vai a cabeça e ela que vai dar o acabamento. A nossa base é essa daqui, tá? Essa base aqui que vocês estão vendo, ó, ela é feita dessa forma, tá? Desse jeitinho aqui, tá vendo? A base fica bem rentezinha do EVA. Agora a gente vai começar a montagem. Pega o vestidinho já pronto, né? Com a nossa base pronta. E vou colar aqui, ó. Colo ele aqui, tá? Segura. Colo ele aqui, colo essa ponta aqui. Faço a mesma coisa do outro lado. Desse jeito aqui. Aqui não precisa se preocupar com esse acabamento, porque a cabeça vai por cima, tá? Pego a cabeça, pego a cola instantânea da Henk, passo aqui atrás, ó. Essa cola aqui, ela é gel. A Henk aqui está vindo com uma linha de cola muito boa para artesanato agora, ano que vem, tá? Aguardem as novidades. Desse jeito aqui. Segura um pouquinho, que essa cola aqui, ela é gel, ela é reposicionável, tá? Colei aqui. Pego os braços. Passo cola aqui e aqui. Porque aqui vai encostar no rosto, ó. Desse jeitinho aqui. Tá? Faço a mesma coisa do outro lado. Aqui também. O bom dessa cola aqui, da Henk, é que se você errar, ela é instantânea, mas dá pra reposicionar a peça, tá? Fica desse jeitinho aqui. Agora a gente vem com o cabelo. Do mesmo jeito, vou passar cola instantânea aqui e aqui. Colo aqui. Do mesmo jeito do outro lado. Aqui e aqui. Gente, colando, botando sempre cola suficiente, mas nunca exagera. Aqui vazou um pouquinho, tá? Mas sempre que for colocar, não precisa exagerar. Aqui nós vamos botar essas florzinhas, ó. Florzinha de cianinha. Sempre com a cola instantânea. O mesmo do outro lado. Tá? Vai ficar desse jeitinho aqui. Aqui, para fazer o acabamento, a gente pode estar colocando fita, um lacinho de fita, pode ser fita de cetim, pode ser fita de organza. O laço eu faço dessa forma. Um lacinho simples. Tá? Acerto aqui.
Pego a cola quente. Colo aqui. Tá? Aí, para fazer os detalhezinhos, a gente pode estar colocando lacinhos, rococó, tá? Aqui, para não ficar vermelho no vermelho, eu vou botar uma florzinha, um lacinho verde. E do outro lado, a mesma coisa. Tá? Fica desse jeitinho aqui. O olhinho dela, vocês podem estar usando olhinho adesivo, olhinho resinado, olhinho de miçanga. Aqui eu vou estar utilizando um olhinho pintado com tinta preta, tinta acrílica preta, tá? Um pincelzinho bem fininho. E vou fazer, ó. É um tiozinho que eu faço. E faço a mesma coisa do outro lado. Tá? Fica desse jeitinho aqui. Fica desse jeitinho, tá vendo? Se vocês for fazer alguma coisa para quarto de menina, já pode parar por aqui. Não precisa nem colocar gorrinho de Natal, nada disso. Aqui pode ser um enfeitezinho também para lembrança de nascimento, na porta de maternidade, para quarto de menina, tá? Aí fica a critério de vocês. Para fazer o gorrinho da Mamãe Noel, eu vou estar utilizando a massa vermelha da Kit. Faço uma bola, sovo primeiro. Tiro um pedaço. Aqui deve ter aproximadamente 10 gramas. Uma bola. Vou fazer um gorrinho, ó. Um gorrinho. Desse jeito. E aqui eu vou abrir o chapéuzinho, ó. Vou abrindo, sempre afinando a borda, tá? Desse jeitinho aqui, ó, o chapéuzinho, tá? Vou dar uma achatada nele, porque ela é uma peça chapada, tá? Então a gente dá uma achatadinha, só para trás não ficar sobrando. E aqui, ó, eu viro pro lado e viro a ponta, tá? Vou estar utilizando a cola da Kit. Lembrando que a Kit tá vindo com uma linha de cola artesanal aí pro ano que vem. Muita novidade. Coloco aqui, ó. Desse jeitinho aqui. Dou uma achatada. Aqui eu passo a marcação. E agora a gente vai fazer essa parte branca. Parte branca é uma bolinha, novamente. Sovei um pedacinho de massa. Passo uma bolinha. Sempre que for trabalhar, gente, a superfície tem que estar limpa, não pode estar suja, tem que ser uma superfície lisa, tá? E que não grude. Pode ser um pedaço de jogo americano, pode ser base para artesanato, tá? Faço um rolinho, afino a ponta, ó, desse jeito aqui. Não vou passar cola porque minha massa tá fresca, ó. Coloco aqui, desse jeito, e vou envolver aqui, ó. Aqui eu puxo. Faço a mesma coisa do outro lado, ó. Aqui eu puxo e reservo uma bolinha para fazer a ponta do gorrinho, que é essa daqui, tá? Uma bolinha,
Faço um furo. Boto uma gota de cola. E colo. Tá? Se vocês quiserem deixar desse jeito aqui, pode deixar. Para fazer esse efeito, é um palitinho de churrasco que eu uso. Pego um palitinho de churrasco e venho fazendo isso aqui. Em toda a volta, tá? Em toda a voltinha a gente faz isso. Isso aqui serve para fazer também gorrinho de bebê. Esse efeito aqui, para fazer em gorrinho de bebê, em graminha também, a gente usa essa técnica, tá? Faz em toda a volta. Aqui embaixo, a gente sempre puxa, ó, para baixo, tá, ó, e para cima, para grudar bem, tá? Fica desse jeito. E tá pronta a nossa peça, tá? Aqui eu dei a versão com vermelho e aqui nós temos a versão com verde. O kit que vai para vocês vai com essa versão aqui. Vai o vestidinho já com a sainha, com a cianinha, vai esse florzinho aqui de rococó, esse laço, as duas florzinhas de rococó pro cabelo, a massa de biscuit, a fita, a argola, essa fita aqui, esse fitilho de cima e o EVA para você estar montando a peça de vocês, tá? Essas são as duas opções. Como eu falei para vocês, vocês têm a opção de fazer fora de Natal também, tá? Para quartinho de menina, é só não botar gorrinho e fazer em outras cores. Lembrando que todo o material que nós utilizamos foi da linha da Kit, tá? À venda nas lojas Caçula. Qualquer dúvida, vocês podem estar entrando no site da Caçula, www.rioartesmanuais.com.br, tá? E lá vocês tiram as dúvidas de vocês, das técnicas, com outras professoras também, outras técnicas. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, é só vocês entrarem no site da Rio Artes Manuais, que é www.rioartesmanuais.com.br. Lá tem outras técnicas, vocês podem estar tirando as dúvidas de vocês, com as outras professoras também. Nos marquem nas redes sociais, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande e obrigada.